Vamos parabéns. Agora direto para a festa da Licinha Cavalcante com o Christian Pior. Vamos lá. Quando o bairro é bom, até a lixeira é boa. Tudo isso para ir no aniversário de uma promoter, Alicinha Cavalcante. Uma mulher que tem mais de 17 mil nomes em seu mailing, ou seja, pessoas que vão em festa. Fui nojenta como sempre. Chapeuzinho, você trouxe cupcakes na cestinha? Chega de pretinho básico, quero uma hemorragia, quero uma pombagira, eu quero cor na vida. Bora ele ter um nome popular, que é Valdemar, é um homem da alta sociedade, viu? Ai, gente, que homem desse não é meu pai, né? O seu Jacir não é seu pai. Pelo amor de Deus, tira essa camisa de dentro da calça, não dá. Tá parecendo a Agroboy de Ribeirão Preto, aqui não. Qual é o nome do bebê? João Guilherme. Qual é o nome da babá? Tem três. Gente, três babás. Uma pra cada período. Pessoa fina é isso. Tem esse acessório bom, que é esse cartão de crédito em forma de homem. Mas também, só a bolsa, querida. Se eu te der um passe com essa bolsa, a senhora sai do aluguel. Pega na bolsa. Opa! Vontade de roubar aqui essa bolsa da colega? Isso não é uma bolsa, isso é um lote. Me conta, não pegou ninguém na festa? Não, não pega ninguém, não. Ele é tão comportado, gente. Ele deve transar de pullover, de tão bonitinho que ele é. Você acha ele bonitinho? Não, assim. Ah, você tá podendo escolher. Tá pegando o bofe do bairro, engravida, aquela coisa horrorosa. Pegar gente do bairro é muito bom. Olha, tá parecendo Prison Break. Uma pergunta que ninguém nunca fez. Você é boa de cama, Bárbara Gans? Eu sou um maracujá de gaveta, eu tô boa pra dormir. A maracujá de gaveta ainda faz caipirinha, você não sabia disso? Mas mesmo. Gente, enquanto você tem pedra no rim, ela tem pedra preciosa. Olha como é a vida, né? Você vem mais pra ferver com ela ou você vem mais pra ser chamada pras outras festas babadeiras? Eu vim prestigiar. Já desfilou assim, ó. A gente pode pagar um cachê, mas dá um lanche, três calcinhas e três sutiãs. A famosa permuta? Já. Gata, só tem top model na festa. Ah, então tá chique. Olha, a Alicia esse ano falou, vou economizar. Vou chamar modelo que as não come, só bebe doce champanhe. Não traz prejuízo pra festa. Tá fazendo efeito, não tá, não? Ei, deixa eu ver o... Olha... Dá aquela voltinha pra gente ver. Vocês estão com inveja dela? Sim! Vocês queriam ter este corpo? Sim! Vamos nascer de novo. Obrigado, gente. Gente, o Matheus é ótimo. Cada mulher bonita que o Matheus traz, ele ganha 30 mil, não é? Não, é igual. Hã? Quem? Ele perdeu o Galvão. Ah, gata. Perdeu o Galvão. Eu não entendo de futebol mesmo. E você vem sozinha por quê? Fico amiga. Você não pode trazer uma amiga gostosona também, por quê? Porque essa amiga vai ser concorrente. Mas eu não tô aqui pra caçar. Mas... O homem tem que correr atrás da mulher. Eu não corro atrás, não. Lá. Acho que eu tô sozinha. Corre, só da bola. E agora tá andando sem sutiã, você também, hein, Hortência? Não, os manobristas tudo aqui te olhando com desejo. E... Ai, Felipe Massa, tá magro, tá boa em magia, olha. Ah, é? Galvão tá aí. Galvão tá aí? Tá aí. Você não gosta dele? Você gostou dele narrando o UFC? Bom, como Fórmula 1 e futebol. Ai, mas agora que ele gritou Brasil, os homens se agarrando lá, você viu? Ah, não tinha brasileiro lutando? Ai, tinha que criar outro bordão, eu acho, massa. Não, foi legal, eu gostei. Vai lá, viu? Que bonitinho. Ele pode correr quilômetros, mas ele é um decímetro pra mim. Ô, Felipe, o Rubinho vem! Acho que não vai chegar a tempo. Ronaldo! Ronaldo! Não é não. Até que era o Ronaldo. Não era. Não fuja. Ô, Paty. Não, hoje não, vamos. Eu deixo de assistir sua emissora, eu jogo a praga. Chaves vai cair o Ibope. Isso nunca aconteceu, vem logo, senão Chaves vai cair o Ibope. Chaves vai cair o Ibope. Você vai ver. A Luísa não fala com a gente. Ela bateu no Ceará uma vez que ele foi atrevido. Olha só. Olha só! Eu tenho medo de me bater também. É um cagão mesmo. Tudo bom, Tomé? Tudo, meu amor. Boa noite. Yes! Abre a porta pra Tomé! Não apanhei. Arregão, apanhão. Pode me zoar, porque... Tem que ter coragem. Emílio! Pepela! Tudo bom? Meu patrão, gente! Olha ali! Meu chefe! Emílio, me faz um vale, pelo amor de Deus! É o momento! Emílio! Pepela! Olha meu patrão, gente! Aí eu fiquei sem graça, falei, ai, meu emprego! Serginho! O que tá fazendo aqui? O programa daqui a pouco!
O programa é gravado, né? Você grava que dia? Quintas à tarde. Será que você frequenta a rave de sábado, é isso? O Santo Evrando dizendo... Se eu te convidar pra pool party, você vai na minha casa? Quais são os seus convidados? Eu, você, muito gogoboy e o resto vai entrando de penetra. Com você eu topo tudo. Boa noite, obrigado. Olha, ela trouxe um presente, achei que já era uma pasta de pesquisa. O que é isso? Vocês trouxeram sanduíche? Marília, trouxeram sanduíche de metro, vem cá. O que você trouxe de presente pra Licinha? Isso não é da sua... É sim, você vai falar. Ai, eu não trouxe nada. Ai, Carol. Te mando entregar em casa. Tá louco, essa é a desculpa agora. Por que vocês estão mandando presente agora? Não é chique chegar com o pacotão? Ai, eu não acho. Eu não gosto desse truque, não. Eu acho que festa a gente tem que levar presente. Mas não foi o meu caso hoje, eu esqueci. Contrariando a todos, Marília Gabriela sim chegou com o presente na mão e esse papo de mandei entregar cafona. Se Marília trouxe, é tendência. Eu não trouxe presente nenhum pra ela. Eu acho gostoso chegar com um pacotão fazendo barulho. Cadê o seu pacotão? O meu pacotinho tá aqui dentro. Joia. Ai, gente, tá na moda da joia. O que você trouxe pra Licinha? Eu trouxe uma bermuda pra ela. Presente menos de R$500 não dá, né? O valor é tão importante. Óbvio que é. Deixa entrar que o presente é caro, gente. É orquídea. E sabe o que é legal? Essas pessoas que ganhassem esse presente, elas iam reaproveitar sacola, gente. Você guarda sacola de presente? Eu guardo. Isso é coisa de pobre, né? Olha, pode ir embora. Isso é muita pobreza, Laura. Ah, gente, guarda. Olha, Fiuk! Parece que vem de skate, né? Como é que você anda com isso, menina? Você é toda elegante, toda primeiro mundo. Ele, esse skatista da 24 de maio. Não, mas ele tem estilo. Meu porteiro lhe chamar com a roupa dessa aqui. Diria. Você ser feliz, gente. Eu tô feliz assim. Meu porteiro fala a mesma coisa quando eu dou a marmita pra ele. Você é do penteado moicano, tá magneto, tá bonito. Você tá lá na festa fervendo. Aí começa, canta, canta. Você canta na faixa ou cobra? Olha, ia cobrar. Pra Licinha na faixa, né? Poxa, já tem gente com orquídea, vi, cara. Deixa eu te falar. Licinha é gente fina, ela adora orquídea. Mas orquídea, vai lá então e arrasa. Mas deixa a orquídea que já tem, viu, gata? Não é maldade, não. Não vou na floricultura essa semana. Pode ser famoso tanto que for. Quem tem poder é o manobrista. Tá aqui, ó, 3 horas esperando em pé, de salto, manobrista. Enquanto ele tá usando o carro pra transar com as meninas aqui do bairro, que eu sei muito bem. Afinal, nós da classe A sempre acabamos na mão da classe C, dos manobristas. Não, eu tô preocupada porque o papel que ele me deu, eu tava nervosa, eu piquei em 1000 pedacinhos. E eu terminei essa matéria maravilhosa. É isso, fica aí. Boa semana amanhã, 6 da manhã, busão, metrô, patrão, arroz, feijão e ovo. Viva a marmita! Um beijo!